Oi, galera, tudo bem? E aí? Tão firme e forte? Então tá ótimo, tá? Hoje eu vim trazer um vídeo para vocês mais agradável e mais útil, eu penso, né? Vamos lá. A minha amiga deu a ideia de eu falar sobre qual a melhor época para vir para cá, quais os melhores meses. E eu adorei a ideia, é verdade. Eu fiquei pensando até mais ou menos, até com relação ao clima, né? Também como que poderia favorecer pra gente. Então eu fiz essa análise, tô trazendo isso pra vocês agora. Eu vou fazer um cafezinho especial pra mim, né? Café estilo Starbucks. E agora é tarde pra tomar, pra continuar meu trabalho. E vamos conversando um pouquinho, não é? Então vamos lá. Eu pensei de duas formas. Primeiro, as estações. Eu acredito que as estações de primavera e outono são as melhores, porque elas são muito parecidas. Normalmente de manhã e no finalzinho da tarde a gente tem um pouquinho de frio, um pouquinho só, não é muito, tá? E no meio do dia uma temperatura agradável. Normalmente não tá chovendo, ainda dá para você ir numa praia, dá para você ir na praia naquela temperatura escaldante, tá? Dá pra tomar um pouquinho de solzinho na piscina e dá para você passear legal, tudo bem? Agora os meses, vamos lá, vou escrever um pouquinho no café e vou falando, tá? Os melhores meses, eu separei em três categorias, tá bom? Café eu fiz de manhã. Separei em três categorias: excelente, bom e eu evitaria vir, tudo bem? Então vamos aos meses excelentes para você vir para cá, tá? Normalmente é abril, maio, finalzinho de julho, agosto e setembro, tá? Outubro, tá ali. Outubro que dá pra você dar uma olhada, dar uma passeadinha, certo? Meses bons. Vamos lá. Julho é bom. Finalzinho de junho, julho, pra quem realmente quer pro verão, quer vir pra cá ver 4 de julho, né? Quer curtir muita praia, esse tipo de coisa. É um mês, é uma época boa de vir, tudo bem? E fevereiro, porque ainda não tá chovendo demais. Março chove. Nós temos as nossas águas de março agora. Antes não chovia desse jeito. Quando eu comecei a vir pra cá desde 2013, eu quase não via chuva, tá? E aí, eu mudei de vez em 2015, nos últimos 3 anos que eu comecei a ver chuva aqui, certo? Então, março chove muito mais. Então, fevereiro ainda não chove tanto. A gente tem alguns eventos aqui já. Já começaram os eventos aqui em Los Angeles. E aí a gente consegue passear bastante. Vai estar meio frio, tá frio, não tá calor não, tá? Mas é gostoso, não é ruim, tá? Tem uns dias de sol, né? Eu evitaria junho, evitaria dezembro, janeiro e março por conta de muita chuva, tudo bem? Junho, por que você evitaria junho? Eu vou falar para vocês assim, ó. A gente tem aqui um chamado June Bloom. Que é? O June Bloom, na realidade, aí você tem muito vento. Então vem muita nuvem da parte do oceânica e vem vento da parte desértica. Então vem às vezes aquele vento quente que te enche teu saco, certo? E tem aquele, como se diz? E é muito nublado, tem muito sol, entendeu? Então é um mesinho esquisito. A gente não gosta muito desse mês de junho, não, certo? Dezembro tá frio. Então quem gosta de neve e esquia e vem pra cá, fala assim, ah, vou ver neve, vou ver irmão, né? Aqui nós tem um Big Bear. Então, o bom de Los Angeles é que a gente está, por exemplo, 2 horas da montanha e umas 2 horas do mar. Vamos colocar 1 hora e meia, 2 horas do mar, certo? Então você tem diversão para todos os gostos, né? Desde esquiar até surfar, certo? Isso que é o charme de Los Angeles, né? Então, se você gosta ainda de neve, você quer conhecer um pouco como é o inverno aqui, então vem em dezembro, tudo bem? Mas se você não é essa pessoa que gosta de neve, tá fugindo da neve,
Não vem dezembro, não, porque novembro já dá para você ver praticamente a decoração de Natal, as casas enfeitadas, tá? Em novembro você já consegue ver isso. Você não precisa estar aqui em dezembro para ver o Natal, tudo bem? Porque Natal não é um ponto super, hiper forte. A gente tem os lugares com luzes, né? Mas alguns shoppings, alguns lugares livres muito bonitos, as ruas são lindas, mas de novembro você já vê isso, tá? Próximo vídeo que eu vou fazer para vocês, eu vou dar dicas de como você escolher o melhor mês de acordo com as atividades que você gosta e com os eventos que se tem aqui. Vou dar fazer mês a mês os eventos normais, anuais que nós temos aqui, tá bom? Fica com Deus, beijo no coração. E até breve. Quer um cafezinho? Ó, igual Starbucks. Primeiro você coloca o creme, depois você joga o café, tá? Eu fico observando isso no Starbucks. E fica uma delícia. A gente usa, ó, aqui o Rafa e Rafa. Tá bom? Assim a gente economiza e tem um café delicioso dentro de casa. Tchau, que bom!